mês, entrevistamos o Benedito. Ele fez uma denúncia sobre um secretário da prefeitura que é casado com uma vereadora. Segundo ele, essa prática é antiética e fere a moralidade dos serviços públicos. Eu fiz uma denúncia no Ministério Público nesse sentido, porque tem uma vereadora da cidade que tem o seu cônjuge em cargo do executivo. E dando uma olhada, eu encontrei uma recomendação do Ministério Público. Primeiramente foi feito em 2009, que aqui dizia que não podia, e em 2013 eles mandaram a mesma recomendação. Olhando aqui, emenda. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara de Vereadores e aos senhores vereadores da cidade de Rolândia, bem como mais demais agentes políticos dirigentes nessa esfera administrativa com poder para preenchimento de cargos de livre nomeação, que exonerem todos os ocupantes de funções provimento em comissão que sejam cônjuges, companheiros ou quem detenha vínculo de parentesco consanguíneo ou por afinidade em linha reta, colateral ou até terceiro grau. Ou seja, vereador ele não pode ter nenhum parente no executivo. Além disso, atrapalha até, inclusive, o seu próprio trabalho. Como é que ele vai fiscalizar o executivo com o seu parente lá dentro? Em documento de 2009, o Ministério Público dá uma recomendação a esses casos. O correto seria o afastamento daquele que tiver vínculo familiar com pessoas eleitas. A recomendação continua válida. E a legislação até o presente momento não mudou. Recentemente eu dei uma olhada que a OAB ela quer ampliar essa súmula do nepotismo para se enquadrar de forma mais ampla. Então, assim, o entendimento, por enquanto, está valendo. Essa recomendação vale também. Espero que eles façam a parte deles, entre com a recomendação. Caso o executivo não cumpra, eles podem entrar com uma ação civil pública e daí pode se afastar o secretário. Então, na verdade, não é só um papel do Ministério Público, vai a questão de ética também do executivo e também a cobrança da própria população para que isso não aconteça. Exatamente. Todos têm que fazer o seu papel, certo?